Gente, olha esse casal. Pega a visão, Oh, ó. caramba, vão Que parar isso, hein? tudo hoje, hein? É, hoje vocês vão parar tudo. Vai Esse ter bom pra gosto é ninguém. da Lutz. Esquece. Ó, Ó, mocinha. vamos. Esquece. Casal, Grifar. casal. Ela foi daquele jeito, né? Deixa eu ver a volta. Ó a volta! Ó o cabelo!